FootDraft, mas só posso ficar de olho no maior overall, tá? Aquele desafio que a gente fazia há muito tempo aqui no canal, vamos fazer ele hoje de novo, porque temos aqui para começar a tática God, tá? E outro motivo é porque a gente tá cheio de cartinha bom no FIFA, né? Boa, cartinha top, cartinha apelona. Então já temos aqui, nossa senhora, começou quente o negócio mesmo, hein? Campeonato italiano, temos o Rubem Dias aqui, empate, né? Deixa eu ver, manos. Cara, são duas cartas sensacionais. Vou pegar o Rubem Dias dessa vez, tá, Gomes? Fica de boas aí. Cara, essa tática... Aqui não foi o exemplo ideal, mas essa tática, vamos ver se vai funcionar agora, tem sido muito boa. Aí, ó, tô falando. Paquetá, tem destruído. Ela realmente voltou a ser a tática God que a gente conhecia lá no FIFA 20, tá? E outra coisa que é importante, rapaziada, é você deixar o seu like e se inscrever no canal. Vamos pra cima junto. Rapaz, cadê o maior overall aqui, hein? Só o draft dos carecas, ó, Zaza e Marega. Então vamos, volante, ó, só olhando o overall, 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 overall. Eita, esse Henderson aqui é diferente. Pera aí, o Henderson aqui, capitão do Ultimate Team? Toma, então, 93, que cartinha doida. E bora pra mais um volante. Oh, nossa senhora, vi até o Carroll aqui, que é maravilhoso, mas temos o Cantezinho. E senhoras e senhores, convenhamos, Cantezinho 96, ele faz um arregaço ali. Opa, Valverde 95, começaram a ser as cartinhas top, hein? Na esquerda a gente vai de... Claude Maurice, dá até pra fazer... Não, deixa assim por enquanto, vamos de goleiro agora, hein? Goleiro é aquela coisa, né? Mas até que não foi tão ruim assim não, ó, com o Pickford. Então, teríamos que mudar esses três jogadores aqui da frente. De resto, até que tá legal. Vamos ver o que Donier vai mandar aqui no banco de reserva. E a gente sempre olhando o maior overall, que foi o caso do Vertonghen agora. Não, era o Blind, eu errei. Desculpa. Era o Blind. Ih, Marcelo, toma. Rapaz, esse Marcelinho aqui, que é o Maurício 93, perdeu a vaga porque apareceu um Marcelo 94. Só pra vocês terem uma ideia. É bizarro, né? Não, pera aí, deixa como tava. Goleiro reserva. Vai que aparece um Alisson Tots. Meu pai, que chute, mano. O que que foi isso, rapaziada? É. Até que tá ficando um time da horinha, não é mesmo? E agora a gente tem um empate aí, ó, de 90. Vinícius Souza, Goretzka e o Sa... Não, Selemani. Selemani aqui interessante, né? Um meio campo esquerdinho aí. Pegar o brasileiro, o melhor de todos, graças a Deus. Bellingham vem pra cá. E agora? Dá pra encaixar o... Dá, até que dá pra encaixar lá naquela outra meiuca lá, manos. Se eu inverter aqui fica ainda melhor. A gente tem que tirar um atacante brabo, hein? A gente tem que tirar um atacante brabo, hein? Marreza aqui vai ganhar vaga. O problema é isso. Começar a aparecer muito ponta com o overall alto aqui e outras posições mais ou menos, vai roubar a nossa vaga. Ó o Simeone. 89. Melhor do que o Marega lá, né? Mais um meio campo ofensivo, um iconzinho de maior overall. O Reina, brabo. 94, tô falando. Só olhando o overall, mano. Só olhando o overall. Alan, interessante essa cartinha, 91 do Alan. Pode até ajudar em entrosamento na zaga, em qualquer lugar aqui, ó. Mais 3, mais... Deixa eu ver o que a gente pode bolar com ela aqui, manos. Por enquanto, vai perdendo a vaga ali o nosso incrível amigo 93. Dani Alves, 93 também. Vai me dar até um pouquinho mais de entrosamento. Rapaz do céu, o time tá bom, viu? Mas eu precisava de um meio campo ofensivo. Mas dá pra fazer um esquema, rapaziada. Dá pra fazer um esquema. O atacante em si que não ficou bom, né? Vê até o Talisca aqui. Ó, várias cartinhas apelonas. O problema é o atacante, mas não tem problema. A gente só olha o overall. Então a gente vai fazer um esquema aqui da hora. Olhando o time titular, só o atacante e o Paquetá que estão sofrendo aí com 4 de entrosamento. Mas não tem problema. Vamos pegar o treinador, tá? E eu vou tirar aquele Dele Alli dali com certeza. Ó, vai ajudar isso aqui, hein? Vai ganhar bastante ponto de cruzamento do time. Nossa, foi lá pra cima. Foi pra 77. Vou pegar, então, o Bruno Lage. Temos o resumão. Tem muita cartinha boa. É verdade. Agora o Dele Alli vai perder essa vaga dele aqui, manos. Ó, eu não sei quem que vai entrar aqui. Mas provavelmente eu vou fazer o seguinte. Eu vou botar o Reina de atacante. Mas quando começar a partida é isso, tá? O Reina vai ser o nosso atacante. E eu vou botar, eu acho que o Valverde de meio campo. E a gente vai assim com esse time maluco, tá? Bora lá. Rapaz do céu, que ataque maravilhoso aí, 193. Beleza. Vamos fazer substituição, hein? Valverde aqui e o Reina na frente. Vamos ver o que vai rolar. O time do cara tá ótimo, né, mano? Tenho a impressão que vai rolar só o primeiro jogo. Não sei, mano.
Tocou a bola. Ai, tocou errado. Bora. Tá o Dani Alves aqui. Acabou. Vai. Dele Ali, mano. Fez o gol. O cara vai sair. Tem o gol mais cagado da história. Que isso, velho. Dele Ali 80 no meio de um monte de cara bom, tá ligado? O cara deve estar pistola, mano. Na moral, não tem como não ficar, né? Um gol desse cagado ainda com Dele Ali, pô. Tomar gol com Dele Ali, cartinha normal. Tem que ficar ligado. Tá com o Ginolá. O Ginolá é bom demais. Boa jogada. Reina botou na frente. Vamos tentar o chute daqui. Alisson. Ai, vou tomar. Nossa, foi. Entreguei de novo. Ô, Alisson. Tem que ficar ligado com essas bolas que eu entrego muito, mano. Agora foi bem. Tem velocidade. Vai chegar? Meu Deus do céu, que esse cara deve estar socando esse controle. Mano, dois gols praticamente iguais, jogadas ali ridículas. Pequena área, mano. Vambora. Vamos que tem jogo, vai. O time dele tá bom, ele não joga mal, mano. Ele tá com azar ali, velho. Ele já encaixou uns ataques da hora. Aí o Cantezão chega mordendo, né? Não pode demorar com o Cante ali. Paquetá, jogadaça, Valverde. 3x0. Agora a gente vai tomar, mano. Impossível não tomar. Que nada, mano. Rubem Dias tá fazendo uma partidaça. Ó o Reina. Já foi pra cima. Mais um. 4. Cantezinho. 4x0 no Dream Team, hein? Desistiu, mano. Desistiu. Foi pesado o time mesmo. 4x0, mano. Ele teve um azar ali no início. Gigantesco, né? O cara não jogava mal, mano. Foi mais azar. É FIFA isso aqui, tá ligado? Às vezes você joga bem, mas seu ataque não encaixa. Aí você toma uns gols ridículos. Isso aqui é FIFA. Vambora. Epa, ó o pai aí, ó. CR7. Se fosse o desafio de ontem, teria que quitar a partida. Vamos lá, hein? Estão jogando em dois. Se os dois têm a manha de jogar junto, ferrou. Fica muito difícil. Rapaz, Cristiano Ronaldo botou na frente ali. Quase que ele... sai na cara do gol. Daniel Alves cruzou. Quase chegou na gente ali, mano. Vai, Paquetá. Tentou, né? Tentou. O Rubem Dias tá ali pra cabecear. Nossa. Olha o chute do Condé também, né? Boa jogada. Bellingham testando firme. Vai, chuta a bola. Queria dar uma bicuda na bola, não deu. 1x0. Oxi, golaço, não. Agora a gente toma. Também não, que sorte absurda, mano. Lance perigoso. Lance perigoso, fechamos bem a marcação. Marcelo vai perder, nossa, pensei que o Marcelo ia perder na cabeça. Nossa, saiu no meio de dois lindamente, né? Jogadaça. Ai, perdeu, Reina. Tá com... Vou tomar. Sabia. Eu saí... Mano, eu saio muito errado jogando às vezes aqui. Eu quero sair rápido e acabo passando a bola no pé dos caras com o goleiro. Aí mereci tomar e muito, né? Olha lá, vem o Cristiano Ronaldo. Rubem Dias mais perto. Alisson. Meu time não tá conseguindo sair da pressão que eles estão fazendo. Tá complicado. Ai, juiz deu pênalti. Foi nada, mano. Cara, esses pênaltis do FIFA... Olha, mano. São irritantes demais. Alisson catou. Esquece. Vamos lá, pro segundo tempo, mano. Botei o Henderson, hein. Vai, Henner. Tenta brigar aí, mano. Não deu. Agora tem aquela sorte que eu tava no jogo anterior.
O Paquetá nem pra dar uma ajuda aqui, mano. Alisson. Mano, que o Alisson tá me salvando, não tá no papel. Era pra tá tomando uma goleada. Paquetá. Ai, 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 quase. Boa jogada, jogadaça. Golaço. 2-1. Quem não faz, leva. Mas na verdade eles perderam 1 milhão de gols também, né, mano? Eu perdi um gol agora, os caras perderam um caminhão de gol, essa é a verdade. Vamos tomar mais um? Não é possível, né? Ah! 3. Dois caras que jogam muito, eu falei. Quando pega dois caras que jogam muito, mano, é muito difícil, né? Porque, pô, imagina, controlando dois jogadores ao mesmo tempo, complicado. Opa, pênalti. Foi pênalti ali, pô. Eu ia fazer o gol de rebote, Fifinha. Qual é, pô? Olha isso, cantei ali olhando a jogada. Não entendi, foi nada. Marcelo, jogadaço. Aí tem que fazer o gol também, né, gente? Tem que fazer o gol, né, mano? Voltou na frente, Cristiano, golaço. Cristiano Ronaldo Tots destruindo, né, mano? Ganhou fácil do Condé. Boa jogada. Ai, mano, a gente tá errando todos os lances também, velho. Toda nossa construção de ataque tá dando errado. Paquetá. Ai, não entra, mano. Impressionante. Pelo menos um golzinho a mais a gente poderia ter feito já, né? Ó, o Marcelo teve que fazer gol de cabeça. Beleza, 4-2. Final de partida é 4-2. É triste, né, gente? Quando a gente sai assim, é muito triste. Cara, jogaram muito, né? Jogaram muito, foi difícil segurar. Eles fuzilaram a gente no primeiro tempo. No segundo tempo a gente conseguiu equilibrar e criar mais. Mas olha, a gente vai ver o resumo aqui, ó. 12 contra 8, tá vendo? Eles chutaram mais, tiveram mais posse de bola, a gente deu mais passe certo. Se a gente conseguisse aproveitar bem as oportunidades do segundo tempo, contando que eles continuassem assim, talvez dava até pra empatar o jogo, tá? Mas eles perderam um caminhão de gol aí também no primeiro tempo, essa é a verdade. Rapaziada, esse foi o draft aqui, olhando só os overalls, espero que vocês tenham curtido, tamo junto e até mais.